Oi, pessoal, estou aqui novamente para convidar vocês hoje à noite para o programa Loving. É isso aí, hoje nós temos essa loira inesquecível dos tempos da brilhantina, Olivia Newton-John. Hoje eu vou traduzir esta belíssima música dela no programa Loving. E tá todo mundo convidado, a partir das 10 da noite, a partir das 22 horas, para ser mais exato. Tem o programa Loving, esse programa que tem umas músicas muito românticas, tem dois blocos flashback, que a gente vai dar ênfase hoje para os embalos de sábado à noite. Tem uns videoclipes muito legais de flashback. Dois videoclipes nacionais, show de bola. O bloco chamado de A Poesia da Música. Bom, galera, tá todo mundo convidado, então, para hoje à noite, a partir das 22 horas, pela Nova TV Agrotour. Programa Loving. Tá aí, galera. Um grande abraço.